Tatiane, nós estamos começando mais um Terra na Europa. No programa de hoje, você vai passear por Chartres, na França, uma catedral cheia de surpresas e mistérios. Fique conosco. A 90 quilômetros de Paris fica Chartres, uma cidade simpática que teve conflitos na Revolução e na Segunda Guerra, mas foi poupada por sua belíssima catedral. A Catedral de Chartres é considerada a melhor expressão da Idade Média em arquitetura e construção religiosa. A catedral original começou a ser construída em 1020, mas teve que ser reerguida após o incêndio em 1195. A catedral é conhecida mundialmente pelos seus vitrais. Pela quantidade e a qualidade dos vitrais, Chartres é considerada uma bíblia feita de pedra. Embora totalmente católica, na fachada principal, ela tem duas torres construídas em épocas diferentes, uma do feminino e uma do masculino, um do sol e uma da lua. A torre mais alta, em estilo gótico, é mais trabalhada e rebuscada. A torre menor, em estilo romântico, é mais sóbria. Na sua fachada, uma rosácea redonda sobre um quadrado evoca todas as forças da natureza, e os telúricos dizem que ela fica sobre um aquífero especial. A ponta da igreja foi desenhada em formato de cruz e serve para evocar os quatro pontos cardeais. Na frente, uma fachada totalmente católica, em que Cristo é o centro, embora a igreja seja dedicada à Nossa Senhora, mais um símbolo dos Cavaleiros Templários e alquimistas. Rezam as lendas que existem entradas secretas nas laterais da igreja, onde estão presentes todos os símbolos zodiacais, relógios de sol, que serviam exclusivamente para os alquimistas, os quais conseguiram alcançar tons de azuis incríveis presentes nos vitrais. Para chegar a tal cor, os cientistas modernos ainda não alcançaram a perfeição desse tom de azul, mas as restaurações são sempre muito frequentes. A igreja tem 95 janelas e todas elas contam histórias maravilhosas em seus vitrais, que permitem que a luz entre de forma única, fazendo com que toda a energia do ambiente se transforme. Mas o maior mistério, sem dúvidas, é o labirinto do seu chão. Considerado o labirinto mais completo, o labirinto de Chartres foi construído por volta do ano de 1200 na nave da catedral. Ele mede por volta de 13 metros de diâmetro e seu formato é redondo. Suas pedras negras marcam o caminho em pedras brancas a ser feito a pé ou de joelhos. A borda é finamente trabalhada, assim como o centro, rodeado por um desenho florido. A renda de pedra que rodeia o labirinto estabelece uma fronteira entre o sagrado e o profano. Os peregrinos, em momentos específicos do ano, fazem todo o trajeto até chegarem ao centro, como se Deus fosse o centro do universo. E para chegar a ele, precisaríamos fazer um grande esforço. A catedral também serve para alguns concertos magníficos, obras de teatro e alguns balés com fundo religioso. Peregrinos do mundo inteiro vêm em busca dessa energia que alguns dizem vir de forças telúricas e outros falam que é simplesmente o poder da fé católica existente desde o século XII. De qualquer forma, a igreja é feita em arco, simbolizando que o poder está em cima e não embaixo. As rendas em pedras e os vitrais são conhecidas no mundo inteiro. Esse foi o nosso programa de hoje, um belo passeio pela Igreja de Chartres. Gostou? Esteja conosco no próximo programa. Até mais!